esse gritinho? De onde é, Gesiel? É tu, Gesiel? É, né? Esse é o Gesiel, gente, que fez esse grito. Ricardinho deixou gravado e agora ele tá usando. São 11 horas e 56 minutos. Você que tá do outro lado ligado conosco, fica ligado. E, Gesiel, tá com a mão aí na operação, na mesa? Conecta aí a tua mão aí, liga aí e arregaça nessa sirene. Gente, olha só. Supostas mensagens de organizações criminosas nas redes sociais têm causado medo e pânico aqui na capital, né? Muita gente acaba compartilhando e aí muitas vezes isso é falso, é gente que não tem o que fazer, que não está ocupado e fica distribuindo e dividindo pânico. Só que tem que ficar atento. O ideal é conversar com um delegado, com alguém da polícia para ver se realmente procede ou não. Vamos acompanhar aqui na tela porque divulgação, propagação de falso crime é crime. É uma complicação, viu? Vamos acompanhar aqui na reportagem para a gente entender melhor. Solta para mim. Informações de todos os tipos chegam por meio do celular. Nos últimos dias, muita gente tem recebido mensagens como essa. São supostas cartas de facções criminosas fazendo ameaças a autoridades, ataques em delegacias e até hospitais, além de outros tipos de crimes. O que vem dizendo nas mensagens, geralmente? O bandido está arrombando casa, visitando, dizendo que trabalha em algum departamento para roubar depois. Eu nem compartilho quando eu vejo esse tipo de coisa. Muitas vezes isso daí será mentira, né? Entendeu? Porque já que manda essa mensagem, é a pessoa tentando amedrontar mais do que está acontecendo dentro da nossa cidade. E esses tipos de mensagens podem gerar medo em pessoas de todas as idades. Mas o que pouca gente sabe é que ao compartilhar informações com a intenção de causar pânico à população, a pessoa pode ser presa de 3 a 6 meses, porque é considerado apologia ao crime. O objetivo de quem retransmite a mensagem é de apenas causar um terrorismo, um temor. Essa prática pode sim ser configurada, é configurada como a de apologia ao crime. Mas tem gente que prefere repassar as mensagens como forma de alertar os amigos e familiares. Eu passo para que a gente fique atento também. Um outro tipo de crime muito comum nas redes sociais é o vilipêndio, o desrespeito aos falecidos. Nesse caso, configurado por quem divulga fotos e vídeos de pessoas assassinadas. Essas pessoas também podem estar respondendo a uma ação civil de indenização intentada pelas famílias dos falecidos. As redes sociais são meios utilizados por grupos criminosos para propagar pânico. Este sociólogo explica como uma simples informação na internet pode trazer o caos à sociedade. Orson Welles, um grande cineasta americano, que através de mensagens radiofônicas havia falado que o planeta estava sendo invadido por marcianos, né? Isso criou um pânico generalizado nos Estados Unidos, né? Isso só para vocês terem uma noção do que é o poder de uma mensagem, né? O poder das redes sociais hoje. Por isso, os especialistas alertam. Na dúvida se a informação é ou não verdadeira, o correto é procurar a polícia em vez de propagá-la. Olha o palavrão ali, tira aí o palavrão daí da tela. Gente, olha, o que a Priscila disse aqui é o seguinte. Pessoal que tem aquela má vontade, acha que vou mandar foto dos cadáveres lá do Compage. Vou mandar foto ou vídeo do pessoal que está sendo degolado lá do Compage, que eu quero mostrar o que aconteceu com a pessoa. Isso é crime, é vilipêndio de cadáver. É você denegrir a imagem, tirar gracinha, fazer gracejo com quem morreu. Morreu, fazer DVD. Eu ainda não acredito que isso aconteceu. A gente fez DVD. Teve gente que fez um vídeo para vender. Tu imagina, não quero não, Deus me livre. Olha, gente, é um absurdo isso. Tem gente que se alimenta de coisa ruim. Tem gente que se alimenta do que é mal, do que é ruim e acha que é bonito. Não é. Quem é que depois de ver um vídeo desse se sente bem? A gente tem que parar com essa história de ver filmes, vídeos, coisas que as pessoas mandam e que fazem a gente trazer coisa ruim para dentro da gente. Vai parar com isso, vai fazer uma oração, vai ouvir uma piada bem-humorada, uma coisa alegre, sem sacanear com ninguém, sem tirar onda com ninguém. Pelo amor de Deus, isso é crime.
E quem divulga esses vídeos achando, quem divulga esses vídeos achando que vai fazer uma coisa boa, às vezes não é não. Às vezes você está semeando a discórdia, semeando a contenta e semeando coisa ruim. Então vamos embora ser proliferador de boas notícias, divulgador de boas ações e não simplesmente achar que está fazendo coisa boa, divulgando mensagem ruim, coisa que... Deixa eu dizer uma coisa para vocês aqui. A Secretaria de Inteligência, que é adjunta lá da Secretaria de Segurança Pública, ela está investigando tudo isso. Não fica achando, aí eu vou dizer uma coisa que o Ivan Nascimento às vezes me diz quando eu estou lá no puxado, diz, olha, aconteceu isso. Aí Ivan vira para mim e fala, tu acha que tu descobriu a pólvora? Aí eu vou dizer para você, tu acha que a Secretaria de Inteligência já não está sabendo que está existindo essas mensagens e que provavelmente já está investigando se isso é verdadeiro ou se isso é falso. Então, para que divulgar? Quem de direito, que tem a responsabilidade de fazer a investigação, já está tomando as providências. A gente não está vendendo peixe fresco, não. Peixe é velho. Vou logo avisando. 12 horas e 2 minutinhos, ainda falando dessa história aí, de crime, de quem está preso, de quem não está, de quem está propagando coisa ruim ou coisa parecida. Tem gente que não aprende. Está uma confusão instalada no sistema prisional e tem preso que acha que está esperto e está construindo túnel. Está construindo o túnel e está fazendo Tereza. Aquela corda feita de lençóis, de resto de tecido, para fugir. E fugir, sabe, de ontem? É porque é tudo misturado ali, né? O diretor está dizendo aqui, não tem tecido velho, não. É o colchão e o lençol que a gente comprou para poder dar estrutura para quem está preso lá na Vidal Pessoa. E as visitas feitas pela Comissão de Direitos Humanos da Câmara Federal e os membros do Ministério da Justiça, que estão na cidade olhando os sistemas prisionais aí, as nossas unidades, descobriram, todos eles descobriram, que tinha um túnel e uma Tereza de 9 metros, celulares, estoques, tudo aquilo, tudo lá na cadeia Raimundo Vidal Pessoa, cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Vamos acompanhar na reportagem, solta pra mim. A visita durou quase 2 horas. Lá dentro, representantes dos Ministérios Públicos Estadual e Federal e a OAB acompanhavam a revista feita pelos policiais do Batalhão de Choque. Além disso, eles vieram ver de perto as condições do prédio. A preocupação do Ministério Público do Estado é com o funcionamento da cadeia. Os promotores e procuradores querem garantir que seja mesmo temporário, porque o prédio não tem condições de funcionar por mais um ano. Mas a situação continua muito deplorável, né? Situação difícil, situação... verificamos a questão de alimentos, a questão médica, me pareceu a coisa mais ajustada, mas de um modo geral, a situação ainda continua, permanece ainda naquele sistema anterior. Está havendo atendimento médico, está havendo toda a assistência à população carcerária que está aqui na Vidal, é claro que precisa melhorar a parte estrutural, mas nós mostramos a realidade e estamos aqui prontos para atender as demandas do Ministério Público. Nessa terça-feira, a PM fez uma recontagem dos presos e encontrou celulares, materiais que poderiam ser usados como armas e 9 metros de corda em um túnel cavado em uma das celas. Os presos planejavam uma fuga. A cadeia é vigiada pela Polícia Militar e só deve funcionar até abril. O prédio centenário, que havia sido desativado em outubro do ano passado, abriga mais de 200 presos transferidos para cá depois da rebelião no complexo penitenciário Anísio Jobim. Eu fico imaginando Marquinhos e Pereira, nossa repórter nacional, acompanhando uma coisa dessa e trazendo essa notícia de negócio de túnel novo e Tereza. Coitada das Terezas que dão esse nome aí para essa corda, né? Hilton, que está aqui comigo, já está aqui conversando conosco aqui. Que audácia, né, Hilton? A coisa pegando fogo, o negócio aqui e o pessoal ainda construindo túnel, Hilton. Que bando de prestatu é esse? Tá no ar já, pode falar. Tá no ar, tranquilo. Boa tarde, Márcia. Boa tarde a todos. É verdade. O que falta no Brasil é pulso, né? Eu sou muito fã desse novo presidente dos Estados Unidos. Está precisando de um xerife. Nós temos 2 maus exemplos. Aliás, 3. Hoje não adianta pedir calma. Mas eu vou pedir apareceram assim, calma, aí 500 conselheiros. 500 conselheiros. Para cada preso, tem sempre 10 desocupados faturando em cima. Conselho penitenciário, psicólogo, sociólogo, tudo quanto é diólogo. Meu amigo, mas aí, e tome avião para cá, e avião para lá, e hotel.
é uma esculhambação. Agora, multiplica isso pelo Brasil todo. Então, você que está nos assistindo, que paga seu imposto suado, sabe para onde vai seu dinheiro? Essa cambada aí de almofadinha. E desce avião, e sobe, e se hospeda. Enquanto isso, os presos que estão no bem bom, porque essa cadeia tinha 800 presos, hoje tem 200 e poucos. Ou seja, estão em relação ao Brasil, por metro quadrado, folgado, a família visitando. Então está provado que é o seguinte, ou se reforma, ou é melhor soltar todo mundo. O que disse aquele juiz foi criticado lá em Roraima. Os caras já estão soltos mesmo, ele pegou e liberou os 160. Porque olha só, direitos humanos, advogado, Ministério Público, Conselho Penitenciário, vai somando, já falei três. Aí vem o Conselho Estadual. E ainda, apesar de todo mundo, eles ainda tá fazem túnel e ainda libera... Falta de respeito isso, falta Tereza. De respeito. Se na lei de execuções penais fosse aplicado realmente cada tentativa de fuga mais um terço, igual existia antes, você sabe que existia avaliação criminal, né? Sim. Todas as vezes que um juiz tinha que soltar, tinha que passar pelo Conselho Criminal. Era avaliado para ver se tinha como. Hoje não. Vai no plantão, dá uma canetada e libera. Essa é a verdade, não adianta ficar passando a mão. Aí vem todas essas almofadinhas, né? E desce para cá, e sobe para lá. O que falta é mudar a legislação. O resto é conversa fiada, é emprego de conselho disso, conselho daquilo. Igual nós vamos falar também nessa pouca vergonha que é o tal do perdão judicial. É outra esculhambação que tem no Brasil. Não é judicial, é presidencial. Quem decreta o indulto é o presidente. Gostei, por isso que eu guardo a Marina. Fala perdão judicial, porque na verdade é o momento que o presidente se investe de juiz. É aquela história que o juiz, que o presidente tem poder. A gente tem a autonomia dos poderes, mas tem algum momento dessa história que esses poderes se confundem e se misturam. Aí o presidente da República, que é o Michel Temer, vai lá no dia 22 de dezembro e publica o indulto decreto natalino. Decreto 8.940 em dezembro. Né? E aí decretou aí que quem estivesse enquadrado nas determinações do decreto estariam liberados no indulto natalino, teriam a prisão, a pena, né, perdoada, e foi o que aconteceu com a Adail Pinheiro. Conta aí. Agora, conta a tua história. Agora, nós tivemos imagem, mostra aí. Vamos falar. O que é que diz a lei? O artigo 84 da Constituição é bem claro. Tem um Conselho Nacional Criminal e Penitenciário. Você já sabe, né? Cabide de emprego, né? Toda vez que você vê a palavra conselho, tem um monte de gente sem fazer nada. Aí esse conselho se reúne em Brasília, veja bem, junta todos os processos do Brasil todo e teria que estar enquadrado para ter. O que que diz a lei? Mulheres grávidas, muito bem, dá para nascer a criança, tá dentro. Doente, aquelas doenças terminais, aí vai descendo. Aí lá no meio, aí diz assim, penas não superior a 12 anos. Agora vamos ao inciso 7. O que que diz? Crimes de grave ameaça, crimes hediondos não podem. Pelo amor de Deus. O que esse rapaz fez? Não tem grave ameaça à sociedade, à cidadania, então não sei o que é mais. É melhor soltar todo mundo. Por isso que diz, tem aquela frase, um tapa na cara da sociedade. Sociedade não aceita uma situação dessa. Acho que cada caso tem que ser realmente discutido. Cada caso um caso. E o presidente da República, na hora que vai assinar, que o conselho entrega, exatamente, ele tem um papel de juiz. É a hora que ele se investe de magistrado. Exatamente. E aí ficam culpando o juiz, que não o juiz tem nada, que não tem nada a ver. Isso é um decreto presidencial. E tinha alguns sites aí, algumas agências de notícia, que estavam dizendo o juiz da Vara de Execuções Penais, doutor Luiz Carlos Valuar. Que não tem culpa. Aliás, que um não grande tem profissional, nada. Doutor Félix. Exato, ainda um grande bem. Gosteiro, e um eu estava preocupada. Porque ainda bem que se tu viesse aqui para falar do Luiz Carlos, eu ia ficar doida. Depois eu vou lhe contar os bastidores. Nós tivemos na madrugada, uma hora dessa, vamos fazer um especial. Tem uma imagem exclusiva. Estive com ele durante a madrugada. Quero logo fazer logo uma justiça. Se não fosse o doutor Valuar, teria sido a maior chacina do planeta. Pois é, que foi lá de madrugada, ficou a madrugada toda eu lá. Eu passei a madrugada ao lado dele, eu conheci, sou testemunha dele. Eu gosto de quem tem posição, posso discordar. Mas ele tem posição, é um estudioso. E ele ajudou muito o doutor Sérgio, os dois. Ele e o doutor Sérgio foi que realmente conseguiram estancar, porque ia ser mais de 500 e ou olha, mil, sei lá quantos. Vou dizer uma coisa para você. Quem aqui. Quem tá dizendo é uma pessoa que discorda do posicionamento dele. Que discorda. Dele. E olha, gente, eu vou dizer aqui uma coisa para você. A gente tem a liberdade de imprensa, as agências de notícias que eu estou falando, né, os sites que estão aí, não se deixe enganar por manchetes que atribuem a uma pessoa uma responsabilidade que essa pessoa não tem. Tinha muita manchete de jornal e de agência que dizia, juiz de direito perdoa Adail Pinheiro. Não existe isso. Luiz Carlos Valuar, que é o juiz da Vara de Execuções Penais, não perdoou ninguém. Quem perdoou foi Michel Temer, lá em Brasília, o presidente da República.
Ele é que concede o indulto na Thalita. Tem aí o decreto, estava verificando. A gente tem um decreto presidencial. Então a gente publicado no Diário Oficial da União. Do dia 22 de dezembro de 2016. É o decreto para os curiosos, 8.940, de dezembro de 2016. Exatamente. Só você colocar no Google, você vai verificar que não tem assinatura do juiz. O que é que o juiz tem que fazer? Ele tem que obedecer o que está determinando e expedir o alvará de soltura. Isso ele realmente tem que fazer, não é opcional, ele precisa fazer. Mas não foi ele que falou, que liberou ninguém, que perdoou ninguém, não. Fala aí, Hilton. E tem esse caso que estão comentando, é assim, o sistema prisional ainda, estão mandando aqui para a gente, segurança.agora@hotmail.com, tem muita gente que pensa que o preso é responsabilidade do executivo também. Lê do engano, preste bem atenção. O poder executivo é responsável pela segurança pública. Comanda, o comandante em chefe da Polícia Civil, da Polícia Militar, do sistema de segurança, é o professor Zé Mello. Do poder executivo. Do momento que se entrega para o judiciário, faz o flagrante delito ou cumpre uma ordem judicial, a responsabilidade é do Tribunal de Justiça. Por isso que quando está havendo mutirão, a OAB, a Defensoria, o Ministério Público é consultado e o juiz libera, não foi o Poder Executivo que liberou. Ele tem o poder de prender e de guardar. O espaço físico é do Estado, a guarda é do Estado, mas ele não tem o poder da caneta. Então, é o poder judiciário que, através da vara de execuções penais, que todo um processo legal que administra isso aí. E olha, deixa eu dizer uma coisa para vocês. O decreto presidencial determina quais são os critérios que devem ser analisados e se o preso preencher os critérios que estão todos lá descritos. Procure lá na internet, como diz a Cleice Abreu, né? Deixa de preguiça, procura lá na internet. Dá uma olhada lá na internet que lá está o decreto. E se o preso preencher todos os critérios que estão lá nesse decreto, é que ele vai ser liberado. É solicitado que o Ministério Público emita um parecer, o Ministério Público vai analisar igualmente a determinação legal. É importante dizer que juiz, EMP, que é o promotor, ele não tem essa discricionariedade. Ele não pode, ao bel prazer dele, entender que tem que ficar preso, tem que ser solto. Lembrei daquele apresentador. Vamos traduzir o que é para o nosso povo? É. Ele não tem o poder de fazer se quiser. Exatamente. Né? Ele está vinculado à lei, ele só pode fazer o que diz a lei. Exatamente, ele tem que fazer o que está no Código de Processo Penal e acabou. Então, para com essa história de querer atribuir o Adail, ele preencheu os requisitos previstos no decreto assinado pelo presidente da República. Não foi que escutou o Conselho Nacional Criminal, tem um Conselho Nacional. E o Ministério Público teve que fazer parecer? Teve, porque estava preenchendo os critérios. Agora, tem que mudar é o decreto e não o posicionamento do juiz e do Ministério Público, não, porque o juiz faz o que está determinando a lei. Por isso vamos que aquela só puxada de orelha é nos deputados federais, nos senadores, que são quem se faz não as mudar leis. A legislação, não adianta, nós vamos ficar enxugando o gelo. Pode construir 10 presídios, aquele de Natal que é uma pouca vergonha. O Boca Brasil suja, agora, né? Em Bauru também, não adianta. O problema é da legislação. Porque a lei finge que é aplicada e o preso finge que cumpre a pena. Essa acabou. É a verdade. Tem que botar lei rigorosa. E acabou-se. Só pincela com muita calma, não. O negócio lá, conta lá a história do negócio das advogadas, mas muito rápido, tá? Vai lá. Olha só, mas você vai assistir na íntegra, sábado, no Segurança Agora, nós vamos mostrar o rosto de todo mundo, o que aconteceu, os bastidores da prisão da advogada. A questão, todos têm o direito à ampla defesa. Acontece o seguinte, no sistema prisional, não cai do céu nem dinheiro, nem droga, nem armas. Só entra de duas maneiras, ou pela corrupção do agente do Estado, ou por visita. Acabou o assunto. Isso vai ser apurado. Devido ao processo legal, os jornais estão divulgando, uma advogada foi detida, tem a discussão. Entregou o dinheiro ou o preso pagou por falha do sistema, que deveria ter o quê? Câmera lá, está aí humanizado, está na hora de instalar. Já estão instalando na recepção, instala também no parlatório. Não vai ferir a privacidade do advogado, porque no presídio federal, o advogado fala por telefone lá no parlatório, pode ouvir, é filmado, não pode ouvir nem gravar, né? Não pode gravar. É só para dizer, até para a segurança do próprio advogado, não é isso? O preso não agredir, não transformar o advogado em refém, mas vai ser apurado, nós vamos mostrar o resultado desse inquérito policial e do acompanhamento da Ordem dos Advogados do Brasil, que está fazendo o seu papel, como faz o Sindicato dos Rodoviários, como faz o Sindicato da Polícia, defendendo o associado. Vamos falar do novo delegado-geral? A gente falou ontem, Hilton, o diretor está dizendo, é sério, o diretor está dizendo. Mas nós temos que fazer uma ressalva, que o doutor Frederico, que é o delegado-geral atual, o doutor Ivo, foi na administração dele com o Amazonas, nós éramos o presidente do sindicato, ficamos livres dos presos na delegacia. Uhum. Eu acho um marco histórico, porque imagina se hoje, em toda essa turbulência, se lá atrás, doutor Frederico,
não tivesse também essa visão e não tivesse retirado os presos da delegacia. Como é que estaria Manaus? Então, boa sorte ao Dr. Aperreio, Frederico. Né? Como estaria hoje as delegacias com esse todos esses homem, presos? Eu sou fã desse homem. O Ivo, para mim, sou muito fã. Sou fã dos dois, né? Mas o Dr. Ivo, para mim, é uma pessoa... Ele e a equipe dele merecem nossos parabéns, nossa continência. Merece nossa continência, isso. Os dois. E deu uma lula para a secretaria, para a Dani e para a Sheila, que estão assistindo. Dani, e é sua fã, Dani Sheila. Um grande beijo para vocês duas. Muito obrigada, viu, pela audiência. Continua assistindo a gente, tá? Manda um alô também, que a gente também pede aqui alô, que a gente manda alô. Obrigada, Hilton. Tranquilo, foi tranquilinho. Calmo. Calmo, dá em Chico, dá em Francisco. Às vezes meio devagar, mas tudo bem, até sexta. Um ok, abraço. Fica aqui comigo que a gente vai chamar o Fred Rocha agora, que ele está lá na comunidade Fazendia, onde a denúncia é de infraestrutura. Vou bora acompanhar aqui, que o Fred está lá e vai trazer pra gente as informações. Fred, é contigo. Grande repórter, Fred. Dá um oi para todo mundo aí, viu, Fred? Pois é, Márcia, voltamos a falar mais uma vez direto da zona norte da capital. Mostramos mais uma vez a denúncia da comunidade, os problemas, a infraestrutura precária e também esse igarapé aqui, que a gente já citou agora há pouco, que a prefeitura no ano passado, quando eu estive aqui acompanhando a denúncia que as pessoas daqui fizeram ao programa agora, nós viemos acompanhar e a situação realmente estava muito difícil, né? As manilhas ainda estavam aqui e a prefeitura ainda não havia terminado a obra que tinha começado naquela época. E os moradores estavam querendo a finalização. Enfim, a prefeitura veio, fez aqui pelo menos este serviço, como a gente pode observar, as manilhas aí estão no lugar certinho. No entanto, nesta época de chuva, eles têm sofrido porque a prefeitura, inclusive, tem feito em alguns igarapés aquele trabalho de dragagem, que é aprofundar ainda mais o igarapé para que a quantidade de água não inunde as casas, como tem acontecido aqui. E é isso que os moradores estão pedindo, porque eles estão preocupados. Muitas casas ali do outro lado do igarapé, inclusive, já foram inundadas, nesta época, inclusive, em que as chuvas estão mais constantes aqui na capital. Quem está ali, olha só, olhando ali para o problema, na verdade, é a Dona Joca, que foi quem denunciou esse problema para a comunidade. A situação de vocês ainda continua difícil, eu diria, porque já tem algum tempo. Com certeza, e está mais precária agora, porque antes, quando nós tínhamos a nossa ponte de madeira, as casas não iam para o fundo. Depois que fizeram esse serviço, todas as casas, todas. Pode ver como está o igarapé, ó. Horrível, não tem nem passagem. Aqui o problema não é largamento, é profundidade. Então toda vez que chove as casas vão para o fundo, todas. Todas vão. Aí os moradores que tem que entrar dentro do igarapé, tirar o lixo, porque a prefeitura só vem com 3 dias depois quando já está limpo. Agora a gente também chama a situação para isso aqui. Olha só, Ana Savares, você pega ali, olha só, o saco de lixo fechadinho, novo. Observe que ele foi jogado há pouco tempo aqui. Enfim, é difícil saber quem jogou, porque geralmente quando a gente encontra nessa área, as pessoas dizem que vem no fluxo, digamos assim, né? O fluxo é ali do sentido de onde você está vendo para cá. Fica difícil saber quem jogou, mas isso aqui também, né? É a consciência que falta das pessoas aí. A prefeitura muitas vezes já tem que aí fazer o serviço decorrente da falta de consciência das pessoas. Um outro problema por aqui, que as pessoas reclamam bastante, inclusive, no ano passado, quando eu estive, eu mostrei, é esta rua. Não sei se você em casa também vai classificar como rua, mas é aquilo ali, ó, que você tá vendo, né? Barro, o mato alto e o que a gente tem por aqui são constantes relatos de pessoas que caem naquele local porque você observa que não tem como o pedestre andar ali tranquilamente. Por favor, senhor, só que caiu ali tem pouco tempo, inclusive precisou do atendimento médico do SAMU, né? Você estava vindo aonde quando caiu ali? Estava vindo da casa da minha filha visitar outra minha filha aqui, aí aconteceu esse incidente comigo, eu escorreguei e caí. Se fosse uma criança poderia ter morrido, porque a distância que eu saí rolando, ainda cheguei a desmaiar, fui para o hospital desmaiado, que o povo aí mesmo tem a minha foto, o SAMU me levando. A vizinha aqui que chamou a reportagem foi que me socorreu, eu dei muito favor a ela, porque eu estou sozinho em casa, a minha esposa está viajando e veio acontecer isso comigo. Eu vinha para a casa da minha filha. Então, se essa rua fosse uma rua que tivesse estruturado, não teria acontecido isso. Por quê? Porque eu teria descido numa boa e estava normal. Então, o que a gente pede? A gente está pedindo o apoio dos nossos governantes, porque os nossos governantes só querem que a gente coloque eles no poder.
Só quer que a gente coloque ele no poder e esquece a gente. Obrigado pelas suas informações. A situação, a gente observa até nas imagens ali, algumas crianças que passaram. Ali tinha, né, uma outra moça com uma criança no colo que está lá em cima. Enfim, a situação é difícil, né, de quem mora aqui. Essa rua aqui, onde tem esse mato que a gente está observando, é a rua 8B. E esta rua faz parte do Alfredo Nascimento. Aqui é a divisa do Fazendinho com o Alfredo Nascimento. Inclusive, Lacraia também mora aqui nesse local, né? E você também está pedindo que a prefeitura venha aqui. O que, que os moradores querem de fato que a prefeitura venha fazer? Olá, Manaus. Olha, gente, é uma tristeza reivindicar, sabe, que é nosso direito. E, lamentavelmente, sabemos que essa rua 8B é uma novela. Até hoje está aí à mercê esse descaso. Aqui é escuro. Quando chove aqui, transborda. Eu sou líder comunitário, estou muito magoado. Mas tem uma coisa boa a trazer para a comunidade. Dia 24 de fevereiro haverá a nossa festa e também haverá também um mutirão de documento, identidade, RG, enfim. Tudo social para a nossa comunidade aqui no bairro Fenecimento, aqui no Colégio Antista, a gente se vê por aqui. Olha só, legal aí que, né, o morador aqui, líder comunitário, também passou a informação para as pessoas que estão acompanhando o programa sobre esse mutirão que vai ter. Em meio aos problemas que a gente vai mostrando também, a gente acaba passando uma informação de serviço. A comunidade está toda reunida aqui, como sempre, muitas crianças, né, que ficam nesta área. E a gente, inclusive, sabe que este local fica muito complicado de morar quando inunda. A correnteza é muito forte, é um perigo muito grande para as crianças que moram aqui nesta área, junto de suas famílias. Então, o que as pessoas querem é que o problema seja resolvido e que se dê um prazo. A gente sempre fica falando no prazo, porque é muito importante, né, para as pessoas que moram aqui, até para acompanhar e depois, posteriormente, cobrar da prefeitura uma ação aqui nesta área. Por enquanto, pelo menos num prazo aí de um ano, pouca coisa foi feita, que foi quando eu vim aqui. Eu retorno hoje, a situação em algumas partes piorou. Aqui, digamos, a estrutura melhorou um pouco, mas o problema até se intensificou porque a dragagem do Igarapé ainda não foi feita e os moradores têm sofrido e estão com medo que nas próximas chuvas as casas aqui fiquem inundadas. Portanto, eles ficam aqui, ó, na expectativa de que o problema seja resolvido. Eu volto com você ao estúdio, Marcela Asmar. Obrigada, Fred Rocha. A gente vê ali a indignação da líder comunitária, né? De todo mundo que está ali acompanhando o programa da comunidade. A gente manteve contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura e ela respondeu para a gente que essa rua não tinha nada de infraestrutura. Era zero. E que a partir de agora eles já fizeram ali 50 metros de drenagem profunda na rua que liga a rua Jander do Fazendinho, a rua 8 do Alfredo Nascimento. E conseguiu fazer ali uma pavimentação asfáltica, instalação de meio fio e sarjeta, e falta terminar a obra. A gente vê que alguns trechos da obra, né, não tem sarjeta ainda, não tem ainda meio fio, mas lá em cima a gente está vendo que já tem ali uma camada de asfalto, mas está bem precária ainda, viu? Está bem precária, está bem feia, mas a Seminf está dizendo que já tem. Olha só, cadê a imagem de fevereiro? Olha aí a imagem já com algumas manilhas e tudo, né? E a gente está acompanhando aí que estava ali essa colocação dessas manilhas, mas que bem largada, mas que eles arrumaram e utilizaram essa pavimentação, essa drenagem profunda que foi feita. Agora, os alagamentos ainda persistem. Ó, não tinha nada, não tinha rua, não tinha nada. Isso foi matéria feita no dia 22 de fevereiro. A gente está acompanhando de 2016, do ano passado, tá? E eles estão informando aqui que tá arrumado, tá feito. Pelo menos esse trecho aí tá feito. Vão terminar de dar o acabamento aí na rua e eles vão também fazer a drenagem do Igarapé. E já disseram aí que precisa que a comunidade não jogue lixo na rua, ok? Se continuar desse jeito, a gente volta lá. Porque o que importa é a gente trazer sempre essa resposta para a comunidade, acompanhar a denúncia da comunidade, reclamar para que o poder público tome providência. 12 horas e 25 minutos. Obrigada, tá bom. Tá me dando psica, né, Gesiel? É a hora da dica. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vem aqui comigo porque tem dica para você. Vem cá, vem. Olha só, gente, a osteoporose é uma doença silenciosa que enfraquece os ossos e é a principal causa de fraturas em pessoas acima de 40 anos. Por isso, é recomendável tomar cálcio a partir dos 40. Mas preste atenção, você não tem que tomar qualquer cálcio, não. Você tem que tomar Calcitran. Dá uma olhada aí nesse depoimento. O meu médico falou que à medida que o tempo vai passando, a gente vai perdendo massa óssea.
e ele me pediu uma reposição de cálcio. Comecei a tomar calcitran, voltei ao médico, refiz os meus exames e a reposição está dando resultado. Calcitran é ótimo. Tá vendo só? Com apenas um comprimido ao dia de calcitran, você repõe as suas necessidades diárias de cálcio e vitamina D. Agora, se você precisa de uma reposição de cálcio ainda mais rápida e eficaz, eu te recomendo o novo Calcitran MDK, que além do cálcio e vitamina D, tem magnésio e vitamina K2. Com o Calcitran, você vai ficar osso duro na queda. A linha Calcitran está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troca de farmácia, mas não troca de produto. 12 horas e 26 minutinhos, você que está do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos para o intervalo? Mas você que está ligado conosco pelo Facebook, fica esperto que a gente vai continuar ao vivo pelo Facebook, hein? Já já a gente está de volta.